Dia 1º de abril, nas novelas da tarde do SBT. Unidos para sempre. Para toda a vida. O sonho de Valentina virou um pesadelo. O amor é uma coisa que dói e machuca. Ela transformou o sofrimento em frieza. É uma pena que na sua idade já seja uma mulher tão amargurada. Estúpido! Não! Me solta! Me solta! Me solta! Mas existe alguém disposto a domar esta fera. José Miguel vai descobrir nesta mulher com o coração de pedra a força de um novo amor. Você é mesmo muito teimosa. Dia 1º de abril, 6:30 da tarde, o sucesso está de volta. A Dona.